Olá, internautas do portal WebTerra. Estamos aqui com mais um podcast e agora abrindo espaço para aquelas pessoas que buscam ser uma referência na política, na nossa região. E hoje estamos aqui com a Astério Itabaiana. Vai falar um pouquinho da sua história, do que se faz, do que fez até então. E, claro, essa pré-candidatura aí a deputado estadual pelo Novo. O partido vem fazendo a diferença com o governador. E hoje vai contar um pouquinho para nós da sua história e, claro, dos seus planos aí para a eleição 2022. Astério, seja bem-vindo. Muito obrigado, André. Bom dia a todos que nos assistem. Obrigado pelo espaço. Espero que a gente possa ter um bom bate-papo aqui para abordar as pautas regionais, desenvolvimento regional e esse ano de 2022 que vai ser muito importante para o Brasil e para o nosso estado, especial para a nossa região. Não, com certeza. Você é de Januária, né? Januária. Terra boa. Eu até lecionei em Januária um bom tempo pela Unimontes, conheço bem. E o Astério, conta um pouquinho da sua vida aí, da sua origem, para as pessoas conhecerem um pouquinho mais sobre você. André, eu sou nascido e criado em Januária. Minha caminhada acadêmica iniciou-se em Belo Horizonte, na UFMG. Eu cursei Engenharia Civil lá durante 4 anos. Fiz 1 ano de Engenharia Civil na University of Portsmouth, na Inglaterra. Mas quando retornei, não pude finalizar minha graduação lá por causa do falecimento do meu pai. Enquanto, na oportunidade, eu tive que voltar para minha cidade para tocar os negócios da família, ajudar a minha família. E hoje eu estou como empresário do setor imobiliário, sou produtor rural e graduando em Direito. Confesso que encontrei minha vocação no Direito mais do que na Engenharia Civil. Exatamente. E entrei no Partido Novo a partir do ano de 2018. Já em 2018 me tornei líder da micro-região e agora estou nessa caminhada para defender as pautas do Norte de Minas, que ao meu ver está muito esquecido em relação ao restante do Estado. Tá, e como você enxerga, caminhando com o Novo desde 2018, um partido novo, de verdade, sim, como você avalia a atuação do Partido Novo a nível de Estado, nossa região e, claro, a nível nacional também? Sim, o Novo é uma plataforma política totalmente diferente daquelas que nós estamos habituados aqui no Brasil. E eu vou citar algumas diferenças que o Novo tem em relação aos outros partidos. Primeiro, o Partido Novo é o único partido que não usa nenhum tipo de recurso público para financiar suas atividades. Nós somos o único partido que renunciamos ao fundo eleitoral, que, ao meu ver, é uma obscenidade frente às dificuldades que o Brasil enfrenta. Nós estamos hoje com 5,7 bilhão para fundo eleitoral, enquanto o investimento em saneamento básico nos últimos 5 anos não bateu nem 4,5. Então, isso é um absurdo. O Partido Novo é um partido que exige processo seletivo para os seus candidatos. Então, a pessoa que filia ao Partido Novo, que deseja entrar na política, tem que fazer prova de ciências políticas, tem que fazer prova de economia, de agro, de infraestrutura, de segurança, de educação. E isso já dá uma segurança para o eleitor, na hora de votar no seu candidato, saber que ele está totalmente preparado para ocupar aquele cargo que ele pleiteia. E terceiro aspecto, o Novo é o único partido que exige para filiação ter ficha limpa, não é só para ser candidato. Se você quiser filiar o Partido Novo, você tem que ter ficha limpa. Então você tem uma segurança ali de alinhamento ideológico dentro do partido, você tem uma segurança ali de que o partido não está usando recursos públicos para financiar suas atividades e tem uma segurança também que o partido está colocando candidatos que estão preparados para ocupar o cargo que pretendem. Não, sim. O grande case do Novo, com certeza, é o governador Zema. Perfeito. Com o trabalho, assumiu um governo com muita fragilidade, né, principalmente financeira, de gestão, e vem sendo bem avaliado. Claro que tem um pleito agora com outros concorrentes que vão, quando se tem oposição, se apresenta as fragilidades, porque ninguém é perfeito e não consegue, em 4 anos, colocar a casa em dia. Como é que você avalia o governo Zema a nível Estado e principalmente para a nossa região aqui? Você tocou num ponto extremamente importante. A gente tem que comparar a situação do Estado em relação àquilo que foi entregue ao governador Romeu Zema. E aí eu gostaria de lembrar o caos fiscal que o Estado de Minas Gerais se encontrava. Os servidores públicos não recebiam salário em dia, os servidores públicos não recebiam 13º, 13º era um sonho parcelado em 11 vezes, muitas vezes para o ano seguinte. Tinha servidores que tinham seu nome negativado no SPC, André. Veja que absurdo. O servidor público fazia um empréstimo consignado, o Estado descontava na folha de pagamento aquele empréstimo e não pagava para a instituição credora. O servidor também tinha descontado em folha de pagamento a contribuição do IPZENG. O Estado também descontava aquilo em folha de pagamento e não repassava para os hospitais nem para a instituição. Aí ele não tinha um atendimento. Também não tinha um atendimento. Então nós pegamos esse Estado atolado em dívidas, com muita responsabilidade fiscal, sem comprometer os investimentos públicos, nós conseguimos colocar em dia o salário do servidor, conseguimos colocar em dia essas dívidas que tinha com as instituições financeiras, essas dívidas com o IPZENG, e estamos colocando em dia também as dívidas que estavam entre o Estado e os municípios. É bom relembrar que a pior época para ser prefeito no Estado de Minas Gerais foi a época da gestão passada. Os repasses constitucionais nenhum eram feitos. Então você chegava em municípios que os postos de saúde estavam fechados, as escolas estavam depredadas. Então é uma situação muito caótica. O governo tem feito isso, quitando todas as dívidas anteriores e cumprindo com suas obrigações
atuais. É claro que tem muita coisa para se melhorar ainda, muita coisa para se melhorar, mas muito também já foi feito. E o diagnóstico disso é, nossas demandas agora estão melhorando, nossas demandas agora são de melhoras, são melhores do que as antepassadas. Então, eu acho que a gente está trilhando um caminho, precisa ser mais veloz, mas nós estamos andando para frente, não estamos mais com a marcha ré, não. Tá, e essa avaliação da atuação do governo aqui no Norte de Minas, como é que você avalia, qual o diferencial, o que foi feito, o que falta fazer, porque você pretendendo ser um pré-candidato aqui hoje, falando conosco, uhum. E possivelmente estando lá na Assembleia, vai ter diversos pleitos e demandas a atender. Sem dúvida. Então, o governo, o que falta atender, o que atendeu, e claro, quais são os planos do Astério para essa inserção na Assembleia? Olha, no norte de Minas, especialmente, falta muita coisa para não falar tudo. Nós somos a região mais esquecida do Estado. Isso se traduz em todos os indicadores socioeconômicos que a gente pesquisa em relação ao Estado. O Estado de Minas Gerais tem 153 municípios e dos 3 piores IDHs do Estado, 2 estão aqui na nossa região. Cidade de Missões, o pior IDH do Estado, tem um IDH comparável do Iraque, e a cidade de Bonito de Minas tem o terceiro pior IDH. São cidades que têm assim, índice de esgotamento sanitário abaixo de 1%, para você ter ideia. Coisa absurda, impensável. Parece que você não está vivendo no século XXI. Tem muito o que se fazer. Só que o que eu vejo de diferença do governador, pelo menos ele está mostrando os seus olhos aqui no Norte de Minas. Ele está vindo enxergar o problema. É o governador que mais visitou o Norte de Minas na história do Estado. Eu tenho visitado cidades acompanhando o governador Romeu Zema, e a gente recebe prefeitos que falam, nosso governador nunca veio aqui. Nunca um governador veio nessa cidade, nunca um governador veio nessa escola, nunca um governador veio aqui ver essa estrada. Esses olhos, que são muito importantes, está tendo. Porque você saber o problema pelo ouvido, por escutar, é muito diferente de ir lá e ver o problema. Quando você vê, você começa a sentir a dor da pessoa que passa por aquele problema. Isso está tendo. Está faltando, ao meu ver, um pouco de representatividade, mais voz, de levar mais essa realidade para lá na hora de ser tomada as decisões políticas, para ser levada em consideração. Apesar do governador vir muito aqui do seu esforço, ele não tem como que estar aqui todos os dias, não tem como ver todos os problemas. Então é preciso que a gente aumente o número de vozes lá na Assembleia para levar a nossa realidade em consideração na hora de se fazer as políticas públicas. E isso eu falo porque nós temos hoje 6 deputados do Norte de Minas. Só que nós temos votos para fazer 12 cadeiras na Assembleia Legislativa. Então nosso voto não está regionalizado. Nós somos a maior região do estado de Minas Gerais. Nós temos mais de 130 mil quilômetros quadrados de área. É a maior disparado. As outras regiões, nenhuma bate mais de 100 mil. Mas tem um quantitativo muito maior de parlamentares, né? Nós somos a maior região com um quantitativo menor. Quantitativo menor. Então, as outras regiões têm uma representação maior. Tem uma representatividade maior. Tem uma campanha, inclusive, das entidades de classe aqui em Montes Claros que foca no voto no Norte, né? Exatamente. Tentar fazer com que esse voto fique nos candidatos do Norte de Minas para que se tenha uma voz. Existe a bancada do Norte, como foi citado, sim, que tem essa representação, mas claro, independentemente de partido, que eu acho que é importante, ter esse ponto, mas aumentar essa voz e com certeza também os próprios recursos que era deputado tem como destinar. Exatamente, aumentar essa voz, assim, independente de partido, independente daquelas divergências, é lógico que todos os deputados do Norte têm ali uma convergência ideológica no mínimo. Qual que é? O desenvolvimento regional. Nós temos que brigar por isso. Só que na Assembleia Legislativa tem 77 deputados, só 6 são do Norte. Então, na hora de partir o bolo de 77, nós ficamos só com 6 pedaços. E os 6 pedaços, muitas vezes, ficam enfraquecidos na hora de pedir, passar o prato ali, né, para pedir, sim, porque são só 6 vozes. Às vezes tem bancadas muito maiores de outras regiões que, na hora de partir o bolo, pedem um pedaço maior, entram na fila primeiro e, para a gente, acaba ficando muito pouco. Tá, e quando o cenário, né? Claro que a atuação, o seu pensamento é atuar no Norte de Minas como um todo, mas principalmente na região de Januária, com a demanda hoje que carece de um atendimento, de uma política pública mais firme ou mais objetiva? São 3 pautas principais as minhas, que eu vou defender bastante. Questão de estradas, nós estamos numa localização geográfica muito privilegiada, nós somos fronteiriços à Bahia, ou seja, somos a porta de entrada ao Nordeste, exportador. Estamos muito próximos do Centro-Oeste brasileiro, potência do agronegócio, onde está ali Brasília, Goiás, Mato Grosso. Estamos inseridos na região Sudeste, que é industrial e fabril. Ou seja, toda a rota comercial do país passa aqui pelo Norte de Minas. O Sudeste fabrica, indústria, industrializa, tem que exportar para o Nordeste, passa por lá. Potência do agronegócio, tem que entregar para o restante do Brasil, passa por lá. Então, nós temos uma rota comercial muito importante. Só que nós não estamos inseridos no mapa. Falta estradas para nos conectar. Vou brigar muito por isso. Segunda questão, de segurança no fornecimento de energia elétrica. Isso é uma pauta super importante para qualquer tipo de desenvolvimento. Imagine que uma indústria, uma fábrica, demanda alta carga de energia, eles precisam ligar... Ela não vai para o risco. Não vai para o risco. A gente estava visitando há 2 meses atrás o canteiro de obras da Eurofarma aqui. É uma obra bilionária. Esse pessoal trabalha com armazenamento de princípio ativo em temperatura controlada. Eles não podem se dar o luxo de ter um pico de energia. Porque se muda um grau ali no princípio ativo, perde toda a produção.
Até pouco tempo atrás estava se discutindo para onde que a fábrica da Heineken ia. Esse pessoal também trabalha com armazenamento de líquido em temperatura controlada. É, e houveram várias campanhas, né? Janaúba, Pirapora... É. Janaúba talvez ainda vá. Mas olha para você ver como que é difícil essa situação ali na micro-região de Januária. Das três cidades com maior potencial de geração de energia elétrica solar, Januária está no terceiro lugar. É Janaúba, Jaíba e Januária. Janaúba e Jaíba têm usinas solares de mais de 1.000 hectares em construção ou já construídas. Januária teve dificuldade para ligar uma de 16 hectares, porque a CEMIG não tinha condições de receber energia gerada por aquela usina. Ou seja, de um lado nós temos consumidores querendo consumir energia para produzir, do outro lado nós temos empresários querendo gerar energia para vender, no meio nós temos uma CEMIG deficitária lá naquela região que não consegue entregar energia nem para quem quer consumir, nem quem quer gerar para vender. Então nós temos que trabalhar muito para isso, porque isso é um fator essencial para desenvolvimento. Com certeza, gera emprego, gera receita, muda a realidade, né? Gera emprego, gera receita. E outro fator importante, você pegar a matriz de energia elétrica nossa. 70% da nossa matriz de energia elétrica é fonte hidráulica, hidrelétrica. Motivo pelo qual a gente passa por crise energética toda vez que tem escassez hídrica. Toda vez que para de chover, nós temos crise de energia. Sim. E a matriz de energia elétrica nossa é só 2%. Quer dizer, nós somos um país com alto potencial de geração de energia solar e não conseguimos aumentar a nossa matriz de energia elétrica a partir da geração solar. É, mas na micro geral, o investimento da CEMIG. Inclusive, eles apresentaram, né? Exatamente. Estruturaram. Hoje consegue receber essa produção de energia. Hoje consegue. Solar, Hoje consegue. Agora nós temos que ter voz para aumentar isso no norte de Minas. Porque nós como somos todo. A região com maior potencial de geração de energia elétrica. Temos que aumentar isso aí. E o terceiro aspecto é a questão do saneamento básico e segurança hídrica. Eu tenho visitado regiões ali no norte de Minas, André, regiões muito pobres. O pessoal espera uma vez por semana caminhão-pipa entregar água potável para beber. A estrada é tão ruim que às vezes o caminhão-pipa dá problema no meio da estrada. Essa população fica desassistida muitas vezes, tem que buscar água diretamente do rio. E aí depois vai internar com diarreia, com desidratação no hospital. O efeito cascata, né? O efeito cascata. Um atendimento básico para suprir essa necessidade básica dessa família e acaba tendo efeitos com a falta de cuidado, a forma que foi feito. Tem pesquisas até da ARSAI, a Agência Reguladora de Saneamento e Esgotamento Sanitário, que indica que cada R$1 investido em saneamento básico economiza-se 4 na rede pública de saúde. Então isso é muito importante, enfrentar essa pauta. Nós somos uma cidade lá em Januária que tem margem com o Rio São Francisco de 120 quilômetros. Não temos um projeto de irrigação, não temos um projeto de barragem. As pessoas hoje dependem muito de poço artesiano, de cano, de caixa d'água. Isso aí vai drenando o lençol freático. Enquanto nós temos um rio ali que pode fazer uma barragem para gerar uma segurança hídrica perene para a população. Então vamos enfrentar muito essas pautas, resolver esses problemas básicos da população, resolver esses problemas de infraestrutura para gerar desenvolvimento no norte de Minas e brigar por outras duas pautas que eu acho que é muito importante, mas para todo o estado. Desburocratização, redução de impostos. É, isso aí é uma pauta constante, né? Constante. Histórica, as pessoas têm... A reforma tributária se fala há anos de se fazer, fez a trabalhista, mas ainda não por completo. É, e falta entendimento político, vontade política e o entendimento do próprio estado, do governo federal. Nessas pautas são importantes para a geração de emprego, de receita, de renda. Sem dúvida. E tirar no foco de quem não tem recurso, né? Tirar o estado do cangote de quem quer trabalhar e produzir, né? É, isso aí. Agora mesmo tem uma pauta importante que o pessoal está questionando o estado, eu acho que você, como sendo representante do Novo, nesse pleito, que é a questão da área rural, né? Do desmatamento para a produção, está com muita restrição. Sim. Saiu algumas resoluções aí que dificultou muito. 3102 da SEMAD. Dificultou muito. O que você pensa quanto a isso aí? Existe o produtor rural, teve aqui conosco o presidente da Sociedade Rural. Assim, o pessoal está nervoso com o governo em relação a isso, porque dificulta realmente a produção rural. É, pessoas que querem investir, tem estruturas aí que tem, não só do governo Zema, até tem que deixar ser justo, tem fazendas aí que estão com estruturas para a produção com quase 8 anos para começar e não conseguiu começar por causa dessas restrições. Como você enxerga isso? E mais uma vez, André, a região mais prejudicada com essa resolução em questão foi a região norte de Minas. Esse é mais um retrato da falta de representatividade que nós temos lá na Assembleia. São poucas vozes brigando pelos nossos interesses lá. Tem que aumentar isso. Como, às vezes, a impressão que eu tenho é que escolheram a região norte de Minas Gerais para ser a reserva ambiental do restante do estado. Tudo nos tiraram aqui a oportunidade de produzir. Produza lá e aqui atende a legislação de acordo com o Estado, na visão do Estado, né? Exatamente. Estão exigindo estudos de fauna, de flora, para produtores acima de 50 hectares. Isso é um absurdo. Eu acho que falta
parar de fazer reunião em sala fechada com ar-condicionado. E na ponta. E mandar calçar a bota e ir lá no sertão norte-mineiro para ver a dificuldade do produtor rural que só tem aquela terra para viver. Você vai ver o reflexo disso na diferença do preço de terra por hectare do norte de Minas para o restante do estado. Você tem terra por hectare lá que é R$1.000 o hectare. Isso não paga um mês de arrendamento de hectare em outra região. Por quê? Porque todas as normas que tem em relação à produção rural estão inibindo o tipo de produção que a gente tem aqui no norte de Minas. Então isso tem que mudar. Nós não podemos ser a reserva ambiental do restante do estado. É, como você falou, né? Tendo mais representantes, teoricamente, se tem mais voz, se tem mais espaço, vamos poder ser ouvidos, né? Tem que ter. Tem que levar essa realidade para ser levada em consideração na hora de fazer esse tipo de resolução. Eu tenho certeza que se tivesse alguém para ir lá, vestir a bota e ver a realidade nossa na ponta, essa resolução não tinha saído da forma que saiu. Não, tomara que isso mude aí. Como é que você vê o quadro pós-pandemia? Houve um momento de muita dificuldade em toda a nossa região, que ficou muito nítido no início a falta de estrutura de saúde, mas claro que houve os investimentos tanto do governo federal, do governo estadual, para atender esse momento de pandemia. Como você enxerga esse período, a política pública trabalhada e, claro, agora após, se Deus quiser, logo ir longe da pandemia, esse cenário, esse quadro da estrutura pública de saúde aqui no norte de Minas? Olha, primeiro a gente tem que destacar realmente isso, não faltou dinheiro para os municípios na ponta, muito dinheiro foi entregue aos municípios para investir na infraestrutura de saúde, abertura de leitos de CTI, a gente testemunhou isso, o Estado de Minas Gerais também contribuiu muito com isso, abrindo hospitais de campanha ao longo do estado todo, alguns hospitais de campanha, graças a Deus, puderam ser fechados antes mesmo da pandemia acabar, isso significa que não foi necessário manter aquele aparato aberto. O Estado de Minas Gerais acho que foi o menor taxa de fatalidade da Covid na região sudeste, se não me engano, a segunda do país, que demonstra também ali uma certa responsabilidade no trato com a pandemia. Nós somos o segundo estado que mais se gerou emprego, mesmo nesses anos de pandemia, então também mostra um equilíbrio entre a questão econômica e a questão da saúde. Então acho que a gente passou por isso, claro, com muitas perdas, as quais têm que serem sentidas e respeitadas, mas eu acho que a gente sai disso maior. A gente utilizou disso para aprender. Eu senti muita união, muitas vezes, na política nossa regional, entre governador, entre prefeituras, para entender o ponto crítico que a gente estava. E eu acho que a gente está saindo maior. O foco à população, né? O foco à população. Acho que essa urgência trouxe, inspirou isso nas pessoas. Eu acho que a gente está saindo maior. E agora nós estamos com um estado que está um pouco mais organizado fiscalmente, um pouco mais organizado em termos de investimento público. Eu acho que a gente tem tudo para despontar daqui para frente. Tomara. Claro que tem muito a se fazer ainda, né? Porque o custeio da área de saúde é muito pesado. E tem demanda. A demanda não para, né? A população envelhece, todo tem um trâmite aí a se seguir. E na área educacional, você enxerga como... Aqui hoje tem várias universidades, entidades sejam públicas ou privadas, sim, além do Instituto Federal, que é uma instituição importante hoje no contexto da região, né, que deu oportunidade. A própria Januária tem o Instituto também, sim, forte, a própria Unimontes. Mas você enxerga o acesso ao ensino superior, à educação básica, você acha que melhorou a qualidade do ensino do norte de Minas? Vocês têm um projeto para tentar focar nessa pauta importante que é a qualificação, que é dar educação, é dar base às pessoas? Sim, sem dúvida. E você tocou num ponto importante. A gente divide os investimentos em educação, em ensino superior e educação básica, que contempla ali o ensino fundamental, anos iniciais e finais, e o ensino médio. Eu acho que a gente tem que focar muito nessa parte da questão básica, inclusive aumentar os investimentos na educação básica, porque é a educação básica que vai preparar o aluno para ter acesso no futuro ao ensino superior. Se a gente esquece da educação básica e investe só em ensino superior, a gente está fazendo um investimento que gera desigualdade social. Porque a gente pega o aluno pobre, que não tem acesso a uma educação básica de qualidade, ele não vai conseguir concorrer em termos de igualdade com aquela pessoa que teve acesso ao ensino básico de qualidade para entrar na universidade. Então, tem que focar no ensino básico. E eu tenho visto muitos investimentos, principalmente em termos de infraestrutura, na rede estadual de ensino. Eu tenho visitado escolas aí que estão com um projetor por sala, uma tela de slide por sala, armários novos, carteiras novas, estrutura nova. É claro que a gente tem que agora tentar traduzir esse tipo de investimento nas nossas notas no IDEB, que ainda não são muito boas. Nós temos que melhorar isso. Acho que a pior nota do IDEB do Estado de Minas Gerais ainda está em Januária. Eu lembro que o governador, em 2019, foi fazer uma visita com a secretária de Educação para ver se é realidade. Mas creio que a gente vai melhorar bastante nisso aí. Quando entra na pauta, vamos polemizar um pouquinho também, né? Aí vem um reajuste, que foi tão questionado agora pelo Zema. Pelos servidores, né? Sim. Como é que você enxerga aí essa questão do reajuste, da atuação, da condução do governo? E, claro,
falando para o servidor público aí que possivelmente possa ter um representante lá na Assembleia Legislativa. Sim, foi uma pauta delicada que o governo enfrentou nesses últimos meses aí. Eu acho que faltou um pouco de melhor diálogo com os servidores, acho que faltou um pouco de mais aproximação na tentativa de demonstrar a verdade, a realidade fiscal do Estado. E aí, para trazer a realidade aqui, nós temos hoje o Estado de Minas Gerais uma dívida, um volume de dívida em torno de 140 bilhões de reais. Para você ter ideia, todo o orçamento do Estado hoje, no espaço de um ano, é 100 bi. Nós temos 140 bi de dívida com a União, dos quais, desses 140, mais de 40 já estão vencidos e não foram pagos por causa de uma liminar que existe no STF. Mas o próprio STF já chamou o governador para falar que essa liminar vai cair e essa dívida vai ser cobrada. E essa dívida tem algumas garantias. Inclusive, se não me engano, tem garantia recebível de ICMS. Quer dizer, se essas liminares caírem, as dívidas vencidas, o Estado... A União, essa receita vai ser recolhida. Essa receita vai ser recolhida. E corre o risco do Estado não é atrasar salário mais não. Corre o risco do Estado parar de funcionar. Essa é a realidade fiscal do Estado. E o governador, para tentar resolver isso, já protocolou o regime de recuperação fiscal, que não, nada mais é do que um refis. É um projeto de refinanciamento da dívida, parcelamento em mais de 30 anos, desconto em multa, em juros, que pode permitir gerar espaço fiscal para dar reajustes maiores ao servidor ao longo dos anos. Só que esse regime de recuperação fiscal ainda não foi aprovado. Então nós estamos nessa situação crítica. Não foi aprovado pela Assembleia. Não foi nem tirado da gaveta, na verdade. Está lá, tem 3 anos, completando o terceiro ano que está engavetado. Tem gente que ganha com o caos, né? Então tem que se destacar isso. Mas o que o governador fez, e eu enxergo o esforço dele, é dar aquele reajuste que é possível no momento. A gente tem demandas de todos os lados. A gente tem que conciliar a capacidade do Estado para atender no máximo possível todas as demandas. Como você disse, nós temos demandas da saúde, que são urgentes, demandas de infraestrutura, que são urgentes, demandas de segurança, que são urgentes, demandas de educação, que são urgentes, e demandas dos servidores, que são urgentes também. Nós temos que conciliar isso. Não foi possível dar todo aquele aumento que o servidor merece, que eu acho que merece também, mas a gente tem que melhorar a situação fiscal do Estado para conseguir cumprir com isso no futuro. O maior questionamento foi a própria segurança, né? Porque Sim. houve uma promessa anterior e, infelizmente, pela condição financeira, não foi possível manter. E, na minha opinião, até muito sensato não dar o reajuste porque prometeu. Tem que dar o reajuste por condição financeira de se pagar, né? O maior questionamento foi da segurança e como é que você fala para os servidores da segurança pública aí, que foi o maior questionamento. A Assembleia depois tentou colocar educação, assistência social, mas o maior questionamento foi a segurança Sim. pública. Esse ponto da Assembleia fez até um projeto de lei que eles manifestamente sabiam ser ilegal. Não pode gerar ônus, né? Sem identificar receita. Eles fizeram aquele projeto de lei propositadamente para que obrigasse o governador a questionar a legalidade dele e depois ficar com o ônus sozinho. Aquilo ali foi uma estratégia eleitoreira do atual presidente da Assembleia. Que a gente sabe as intenções dele, hoje ele é vice-candidato a governador do Estado. Aqui você pode falar, não tem problema não. Agora ele já está vice-governador do Estado. Então, colocando isso à parte, eu vejo que lá no início houve uma falha de planejamento. O governador realmente fez uma proposta de lei, né, com esses reajustes. Eu acho que não deveria ter feito, o certo era não dever ter feito. Ter analisado o cenário primeiro, ter olhado... Foi uma falha de planejamento. Mas agora o que fez, eu acho que a gente tem que provocar o sentimento no servidor também, essa solidariedade com o restante do Estado. Por quê? Em 2019 foi feito o encaminhamento desse projeto, em 2020 veio pandemia. 2020 e 2021 veio pandemia exigindo recursos extraordinários, esforços Sim. extraordinários para o restante do Estado, para questões muito urgentes. E isso comprometeu um pouco a saúde do Estado, a saúde fiscal do Estado, que já estava comprometida de muito antes. Eu acredito que também, nesse caso, faltou um pouco mais de diálogo para mostrar a realidade ali para o Sindipol, para o sindicato, mostrar a realidade para o servidor, porque eu tenho certeza que, no final, todo mundo quer trabalhar para o bem comum. Ninguém quer brigar só por sua classe, né? Ninguém ganha... Não adianta estruturar uma e inviabilizar a outra. Imagina se eu comprometo a área de educação, a área de saúde, a área de infraestrutura, acaba aumentando a criminalidade muitas vezes, mesmo a revelia de ter dado um aumento maior do que se deu à segurança pública. Então, estou comprometendo, às vezes, até o próprio serviço deles. Né? Eu acho que agora a gente tem que planejar e focar para conseguir fazer isso no futuro. Mas aí, para isso, a gente tem que caminhar junto. Tem que trazer o servidor para o lado nosso. Tem que trazer o servidor da educação, o servidor da segurança. Eu acho que nós temos um objetivo muito maior aí, que é desenvolver o nosso Estado. Nós vamos precisar muito desse time do lado nosso. Mas acho que a grande parte tem essa ciência, tem esse entendimento. Né? Claro que a parte política existe as críticas e
Acho que o segredo da a arte política é entender, analisar essas críticas e buscar o melhor, né? O melhor caminho. Uhum. Astério, suas considerações aí. E pode falar, fala para o nosso internauta aí o que, que o Astério pretende com essa pré-candidatura, nessa representação jovem na Assembleia. O espaço é todo seu. Obrigado, André. Cumprimentar você pelo papel fundamental que vocês exercem aqui de comunicação, dando abertura às pessoas que estão envolvidas na política. O papel da mídia é muito importante para esclarecer isso para o eleitor. E o que a população do Norte de Minas pode esperar de mim é muito trabalho, muita presença, muito diálogo para poder levar a nossa realidade lá para a Assembleia Legislativa, onde as políticas e decisões são tomadas. Eu enxergo que a gente está sendo muito esquecido, nossa realidade não é levada em consideração na hora de se fazer política pública, e é para isso que eu estou entrando, para mudar essa realidade. Companheiro, muito obrigado, te agradeço. Tomara que você retorne aqui, já com o espaço na Assembleia, com mais um representante aqui no Norte de Minas. Com certeza, o WebTerra, é um prazer receber todas as pessoas que pretendem desenvolver a nossa região. Muito obrigado mesmo pela presença. E vocês aí, internados, continuem nos acompanhando, o WebTerra Podcast.